Fernando, você, em determinado momento da nossa conversa, fez referência à pesquisa da Quest. Para quem não sabe, o Instituto Quest de Pesquisa, que é dos mais respeitados hoje no Brasil, fez uma pesquisa para ver qual é a imagem das Forças Armadas e percebeu, descobriu, que de 43% que diziam confiar nas Forças Armadas, caiu para 33%. Que os que não confiam eram 18, subiu para 23. E os que confiam pouco, subiu de 36 para 41. Ou seja, é o um momento de maior baixa. A questão está em que, ao que tudo indica, esta queda da confiança se deu entre os bolsonaristas, que queriam o golpe, que se decepcionaram porque o exército não os atendeu. E agora. O chefe das Forças Armadas fala em fazer uma nova pesquisa, vai investir 173 mil reais nisso, para ver a imagem das Forças Armadas. E numa nota pública, fala em criar um grupo de amigos do Exército. Para os amigos do Exército. Eu lhe pergunto: é, é o pessoal que acampou na porta dos quartéis? Serão esses os amigos do Exército? Como é que é isso? Esse caminho está equivocado. Não adianta gastar dinheiro com pesquisa, nem criar essa associação para defender os interesses da família militar. Esse conceito de família militar é o conceito de casta, de preservação, de autopreservação. As Forças Armadas têm que admitir os erros cometidos nesses seis anos, a aventura praticada. O grau de degradação, inclusive no interior das Forças Armadas, porque nessa nota do comandante do Exército, tem uma passagem lá que é grave. Ele diz: Nós estamos vivendo uma crise, porque o Bolsonaro foi derrotado e o governo Lula foi eleito. Que história é essa? O governo Lula ter sido eleito, não é crise para dentro do Exército, é que havia uma, um veto. Isso tem que ser despolitizado. A Força tem que ser despolitizada, despartidarizada, e aí o investimento em projetos tem que estar vinculado a uma visão democrática. Não adianta o, o presidente Lula chamar o ministro da Defesa e os três comandantes e, e dizer que cada força vai ter quatro projetos. Eu fiz isso quando estava na assessora da Defesa, não é por aí. Porque muda a correlação de forças, se você não mexer na doutrina, na formação, na maneira de pensar, volta tudo de novo, eu, Juca? Eu acho que esse caminho é equivocado, porque veja bem, esse, esse negócio de, de quartéis, esse negócio de acampamento, esse negócio de, de WhatsApp, Olha bem, um dia desse, isso foi divulgado. O comandante do exército foi visitar uma unidade em Curitiba e ele foi recebido com o pessoal portando melancia, que era aquele discurso que eles faziam, verde por fora e vermelho por dentro. Isso, Veja bem, as Forças Armadas correram o risco de desconstituição enquanto força hierarquicamente organizada. Eu acho que está na hora deles fazer uma grande cirurgia corajosa, aceitar o comando civil do presidente Lula. Eu acho que o ministro da Defesa tinha que ter uma atitude mais firme, mais contundente em relação a essas questões e ter um processo. Isso é um processo, Juca, não é de uma vez. Porque uma instituição secular, com tantos, com tanta história, com tantas marcas, você tem que mudar processualmente. Eu sei que não vai mudar de uma vez. Eu trabalhei na, no Congresso Constituinte, eu nunca esqueço aquela frase famosa do Luiz Guimarães, por causa do artigo 142, que os militares ameaçaram o Leônidas. Ele disse... Junta Militar a junta de três patetas Quando teve uma crise Por causa do artigo 142 Toda vez que o poder civil aceitou a tutela Eles ficam muito fortes Porque é militar o que Seja na esquerda ou na direita Quer mandar Se ele não é comandado, ele vai comandar Isso é da natureza de quem tem o monopólio então... Da arma e da violência